ladies and gentlemen, the President of the United States and Mrs. Reagan. Ladies and gentlemen, the national anthems of the Federated Republic of Brazil and the United States of America.
probe, and review. I am delighted today to welcome President Figueiredo and Mrs. Figueiredo to Washington. Over our many years of friendship with Brazil, Mr. President, your country has often been described as the nation of the future. Well, the future is here. Brazil is increasingly looked to not for its potential, but for its capabilities, not for what it will accomplish, but for what it is accomplishing. Estou hoje encantado de receber o excelentíssimo senhor presidente e senhora Figueiredo em Washington. Durante os muitos anos da nossa amizade com o Brasil, senhor presidente, o seu país tem sido frequentemente descrito como a nação do futuro. Pois bem, o futuro chegou. O Brasil é cada vez mais visto, não pelo seu potencial, e sim pelas suas capacidades. Não pelo que poderá cumprir, mas pelo que está realizando.
We in the United States rejoice with the people of Brazil for the progress that you have made economically, politically, and socially, and look forward to expanding on the mature relationship we've developed. The ties that bind us are firm, with mutual respect and trust reinforced by time and shared values. Our friendship, Mr. President, goes back to the early days of Brazilian independence, when the United States was the first country to recognize your sovereignty. Brazil was the first South American nation to have an ambassador in Washington. Nós, Estados Unidos, regozijamos com o povo do Brasil pelo progresso que tem sido alcançado nas esferas econômica, política e social. E vemos com entusiasmo a perspectiva de aprofundar a relação amadurecida que chegamos a consolidar. Os laços que nos unem são firmes, com respeito mútuo e a confiança reforçados pelo tempo e pelos valores comuns. A nossa amizade, Sr. Presidente, remonta aos primórdios da independência brasileira, em que os Estados Unidos foram o primeiro país a reconhecer a vossa soberania. O Brasil foi o primeiro país da América do Sul a ter seu embaixador em Washington. The American people will not forget, President Figueiredo, that in both the First and Second World Wars, Brazil joined with us to confront the threat to freedom. Since the war years, our two countries have collaborated on many fronts to meet diverse challenges to the security and well-being of our peoples. Brazil is an independent force for moderation and balance in this hemisphere. And while our two countries have had disagreements, which is only natural and to be expected among friends, we have never lost that mutual respect and admiration so characteristic of our relationship. Desde os anos, o povo norte-americano não esquecerá, Sr. Presidente, que tanto na Primeira como na Segunda Guerra Mundial, o Brasil se uniu a nós para enfrentar a ameaça à liberdade. Desde os anos de guerra, os nossos dois países têm colaborado em muitas frentes para fazerem face aos diversos desafios à segurança e ao bem-estar dos nossos povos. O Brasil é uma força independente de moderação e equilíbrio nesse continente. E, embora tenha havido divergências entre os nossos países, que é natural e mesmo previsível entre amigos, jamais se perdeu o respeito e a admiração mútuos tão característicos da nossa relação. Your leadership, Mr. President, has built upon the qualities of which I've just spoken. During a state visit to Colombia last year, you explained, in extreme situations, political wisdom requires utmost levels of tolerance. We learn that tolerance and moderation don't bring bitter fruits and are uncontestable demonstrations of fidelity to the true ideal of democracy. This and other statements you've made speak well of your ideals and those of your country. Sua liderança, Sr. Presidente, tem realçado as qualidades a que acabo de aludir. Durante uma visita oficial à Colômbia no ano passado, Vossa Excelência explicou que, em situações extremas, a sabedoria política exige níveis máximos de tolerância. Aprendemos que a tolerância e a moderação não trazem frutos amargos e que elas são demonstrações incontestáveis de fidelidade ao verdadeiro ideal da democracia. Este e outros pronunciamentos de Sua Excelência constituem expressão eloquente dos seus ideais e dos da sua nação. Mr. President, the motto of Brazil is order and progress. And during these trying times, your country has proven that it takes these words seriously. Especially hard hit by rising energy prices, your government made an impressive commitment to do what was necessary to protect your people's standard of living and the Brazilian way of life. As a result of this commitment, your country is now a leader in the development of alternative energy resources, especially the use of alcohol as a fuel and the harnessing of hydroelectric energy. Presidente, o lema do Brasil é ordem e progresso. Durante esses tempos difíceis,
O seu país deu prova de que leva a sério essas palavras. Severamente atingido pelo crescente preço da energia, seu governo assumiu compromissos espantosos de fazer o que fosse necessário para defender o padrão de vida do seu povo e a maneira de viver do brasileiro. Como resultado desse compromisso, o seu país atualmente está desempenhando papel de liderança no desenvolvimento dos recursos energéticos alternativos, especialmente no uso do álcool como combustível e a exploração da energia hidroelétrica. That Brazil overcomes such obstacles is no surprise to us. We share a similar pioneer heritage. Our two peoples are also similar in that they represent a melting pot of cultures and ethnic backgrounds. But the most significant comparison remains the respect for individual enterprise and diversity that has developed in our two countries. Que o Brasil supere tais obstáculos não nos surpreende. Temos em comum um patrimônio de pioneirismo. Os nossos dois países também são semelhantes no sentido de que eles representam um cadinho de culturas e de etnias. Porém, o paralelo mais importante continua sendo o respeito pela iniciativa individual e a diversidade que tem se desenvolvido nos nossos dois países. The Amazon River is to many synonymous with Brazil. Its grandeur, enormity, and power stagger the imagination. But so too does Brazil. Let us pledge that we shall always remember and never take for granted the goodwill between us. O Amazonas é para muitos sinônimo de Brasil. A sua grandeza, a sua vastidão, a sua potência desafiam a imaginação. E assim faz também o Brasil. Vamos nos comprometer de que nunca esqueceremos nem deixaremos de cultivar a boa vontade que existe entre nós. President Figueiredo, it has been 11 years since a Brazilian president honored the United States with a state visit. This is too long a period for nations which have so much to contribute to one another. Let us confirm that the personal bonds we develop through this visit will reinforce the friendship between our peoples. Senhor Presidente, passaram-se 11 anos desde que um presidente do Brasil honrou aos Estados Unidos com uma visita oficial. Esse é um período longo demais para nações que têm tanto a contribuir uma à outra. Confirmemos que os laços pessoais que formarmos com esta visita fortalecerão a amizade entre os nossos povos. Vice President Bush visited your country and consulted with your government in October. He reported to me the constructive and amicable approach with which he was met. Presidente Bush visitou seu país e consultou com as autoridades de seu governo em outubro do ano passado. Ele me relatou a atitude tão construtiva e amistosa com que foi acolhido. So today, I look forward to our discussion. I have much to learn from you and seek your counsel on matters of mutual concern. In your annual message to the Brazilian Congress last year, you said of Brazil, "We seek to understand and to be understood." Well, let this be the basis of our talks today. Two old friends, in a period of change, honestly and with sincerity, seeking goodwill and understanding. Hoje, portanto, aguardo com entusiasmo o nosso diálogo. Eu tenho muito a aprender de Vossa Excelência, e solicitarei o seu conselho sobre assuntos de preocupação comum. Na sua mensagem anual ao Congresso Brasileiro, o ano passado, Vossa Excelência disse sobre o Brasil: Procuramos compreender e ser compreendidos. Que esta seja a base das nossas conversações de hoje. De dois velhos amigos que vivem uma época de transformações em busca honesta e sincera de boa vontade e entendimento. And with that said, President Figueiredo, I welcome you to the United States. Dito isto, presidente Figueiredo, seja bem-vindo aos Estados Unidos. Senhor presidente,
Fico-lhe muito agradecido pelas palavras de saudação que acaba de pronunciar. Brasil e Estados Unidos têm sabido conduzir suas relações de forma equilibrada, constituindo em 150 anos um patrimônio de apreço, compreensão e respeito recíprocos. Mr. President, thank you for your words of welcome. For over 150 years, Brazil and the United States have maintained balanced relations. Ours is a heritage of mutual esteem, understanding and respect. Minha visita corresponde a uma etapa natural do desenvolvimento de nossas relações bilaterais. No quadro de nossa política exterior, diversificado e enriquecido na medida do progresso do Brasil e de sua presença internacional, as relações com os Estados Unidos ocupam um lugar importante. My visit to this country is therefore only a natural development of our bilateral relations. Our relations with the United States play an important role in the framework of our foreign policy. É objetivo do Brasil melhor adequá-las às circunstâncias do mundo de hoje, o que requer a intensificação do intercâmbio de informações e ideias entre os dois governos. É nosso objetivo contribuir para que o povo e o governo dos Estados Unidos melhor compreendam as aspirações e interesses do povo brasileiro. Brazil's progress is predicated upon the diversification and enhancement of its international presence. It is a Brazilian goal to better adapt our bilateral relations to the world of today. To this end, the exchange of information and ideas between our governments should be intensified. Considero particularmente positivo que, em momento tão conturbado como que vivemos, tenhamos esta oportunidade de diálogo franco. As mais duras realidades demonstram a todo tempo que o diálogo é instrumento diplomático de valor inestimável. Under the present difficult circumstances, I regard the opportunity of having an open discussion with you, Mr. President, as particularly positive. The harshest of realities demonstrate repeatedly that dialogue is an invaluable diplomatic tool. Chego a Washington com a disposição de examinar com Vossa Excelência os problemas que nos preocupam, seja no setor político, seja no econômico. Venho com disposição para ouvir e também para falar com sincera objetividade. I arrive in Washington willing to examine, together with you, the problems that concern us both in the political and economic fields. I'm willing to listen and to speak frankly and objectively. Desejamos no Brasil explorar de forma criativa e duradoura a larga faixa de convergências no plano de interesses e de valores que existe entre nós e o grande país de Vossa Excelência. We in Brazil wish to take a lasting and creative approach to the commonality of interests and values existing between us and your great country. A dimensão e a variedade de nossas relações nos estimulam a conduzir esse projeto, antecipando a certeza de resultados favoráveis. Pelas características de cada um de nossos países e pelo papel diferenciado que desempenham na política internacional e regional, é natural que existam divergências entre nós. Ao trocarmos ideias, opiniões e esclarecimentos, estaremos trabalhando para aplanar essas divergências. The breadth and range of our relations encourage us to anticipate favorable results. As our countries have their own unique characteristics and play distinct roles in international as well as regional politics, it is only natural that differences of opinion should exist. We will endeavor to smooth them out through the exchange of ideas, views, and clarifications. Senhor Presidente,
É sabido que vivemos uma etapa especialmente significativa da história política brasileira, em que se consolidam as instituições democráticas. Do ângulo diplomático, temos trilhado o caminho universalista e diversificado às áreas de interesse de nossa política externa. O Brasil é um país do Ocidente e do Terceiro Mundo, um país latino-americano, marcado pela herança africana que recebeu, entre outras. A política exterior brasileira quer traduzir no plano internacional essa inestimável riqueza de nossa experiência histórica. Mr. President, it is a known fact that in Brazil we are going through a specially significant chapter of our political history, during which democratic institutions are being consolidated. From a diplomatic standpoint, we adopt a universalistic approach. Our foreign policy is diversified. Brazil is both a Western and a Third World country. It is a Latin American country with a strong African heritage, among others. Brazilian foreign policy endeavors to reflect this wealth of historical experience. Acreditamos que num mundo em que se multiplicam razões de crise, a diplomacia tem a incumbência grave de não esmorecer na construção de pontes entre os Estados, não perdendo de vista, mesmo quando reinam a desesperança e o conflito, os caminhos, às vezes, tão difíceis da concórdia. In a world where crises multiply, diplomacy must continue to build bridges between states. Even in times of despair and conflict, agreement, however difficult, has to be found. No plano internacional, persistem impasses em áreas vitais para o destino da humanidade, com a questão do desarmamento nuclear. Não avançam as negociações sobre o relacionamento entre o Norte e o Sul. Nunca pareceu tão urgente a tarefa de forjar elos de cooperação entre os povos. In the international sphere, some impasses still remain, such as the issue of nuclear disarmament of vital importance for the destiny of mankind. The North-South negotiations do not progress. Forging links of cooperation among peoples has never been so vital and so urgent. Norte-americanos e brasileiros construímos, no curso da história, uma tradição de boa convivência. Nas horas de the ties of mutual confidence among the countries of this continent, so that the spirit of conciliation and peace may prosper. Senhor Presidente, nesse espírito, quero iniciar meu diálogo com Vossa Excelência. Nossos governos estão habituados ao entendimento. Esta é a nossa tradição. Este será o nosso futuro. These are the foundations for my dialogue with you, Your Excellency. Our governments are accustomed to mutual understanding. Such is our tradition. May such be our future.
Double white. What about Bob Michael? He doesn't like your budget. I just can't believe everything you read in the papers, Sam. All right, that's a take. You can believe most of it. Well, go on back inside now. Let's go. That's why we keep it out there.